Oiê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal. Confesso que esse é o meu terceiro provador seguido. Ainda continuo aqui no nosso shopping Leblon. Essa Renner eu amo de paixão porque tem muitas novidades. Então eu venho uma vez aqui e gravo vários vídeos de uma vez porque tem muita coisa. Então vamos começar? Vamos lá! E continuando, quem viu meus dois últimos primeiros, né, já sabe que eu tô na vibe aí das festas de final de ano, Natal. Então tem muita roupa vermelha e eu peguei essas duas peças, novidades. Vamos começar com essa blusa top de manga bufante da, acho que é a Collection. Deixa eu ver aqui logo. Vamos ver se é da Collection. É, a Collection. Ela tem esse babadinho aqui, muito delicadinho, e aqui também. Alça no ombro, alça no ombro. Gente, desculpa, terceiro provador, a minha cabeça já tá. Mas me ajudem aí, pode falar aí que eu escuto daqui. Elástico no ombro, e aqui também. Essa é a M, dá pra puxar um pouquinho, tá? Dá pra gente, não precisa ficar com a barriga de fora, pode puxar um pouquinho que ela fica. M, tecido viscose e aqui atrás tem lastex. Vamos ver o preço: R$ 159,90. Vermelho dela, aquele vermelho que eu falo, um vermelho fechado, um vermelho coração. Agora essa saia. Novidade, Cortelli. Já estão vendo aqui que ela é toda trabalhada no bordado, um bordado bem bonito, branco. Bem natalina, né? Branco com vermelho é Natal, Natal na certa. Olha que linda. Ela é Evazê. Ela vai abrindo, tá? Não é godê, não. Ela é Evazê. A cintura fica bem marcadinha. O quadril também. Ela tem bolso, faixa de amarração e cintura alta. Não precisa usar com faixa se não quiser. Zíper na lateral. Essa faixa sai, tá? Pode ficar, olha, sem a faixa. Mas a faixa tá bonita. Aí eu dei um laço aqui de qualquer jeito, mas aí vocês façam da maneira como vocês preferirem. Mas ela tá linda, ela é longa. Pra mim, ela está longa. Eu tô com saltinho, mas ela bate aí no ossinho do pé. Bonito, gente? Preço da saia e tamanho. Vamos lá. Saia da Cortelli, R$ 259,90 é o preço dela. M é o tamanho e se tiver link aí eu deixo para vocês. Eu vou colocar um top branco aqui pra gente ver como é que fica também. Para quem se assusta com muito vermelho, vamos pro branco para dar uma suavizada. Agora eu coloquei um top branco. Sabe aquele blazer que eu comprei da Cortelli que ele tem uma estrutura? Então, chegou. Para fazer conjunto, esse top chegou uma calça também. Mas hoje eu não vou mostrar não, porque a gente não aguenta, já é o terceiro provador. Mas eu trouxe o top branco, que eu sabia que eu ia precisar de algo branco para compor looks com essa saia aqui. E não tá linda? Linda, não é? Ficou bom com o top. Então não se assuste, não precisa colocar vermelho com vermelho. Pode ser um branco com vermelho para conversar aí com as flores da nossa saia. Ok? Esse top, vocês estão vendo, eu não preciso nem mostrar de perto, já estão vendo a textura dele, não é? Mesma coisa do blazer. R$ 119,90, preço tá bom. E M, ok? Ele tem lastex e zíper aí atrás, eu peguei no M. E ele é da Quartelli. E tem alça regulável também. Vamos pro próximo? Vamos. E não esqueçam de deixar o meu like, se inscrever no canal e me seguir no Instagram. Você fazendo isso tudo ajuda aqui a blogueira cada vez crescer mais. Não esqueça que eu tenho 10% de desconto aqui na nossa Renner com o cupom ED, que dá 10% nessas compras acima de R$ 199. Quero mostrar para vocês agora esse vestido lindíssimo, bem natalino também, ou festas de final de ano, com fraternização. Ele é no viscolinho, com alça bem fininha, novidade da Marfino. E olha que trabalho bonito esse bordado, é um dourado. Vocês estão vendo? Eu vou mostrar de pertinho para vocês. Olha que lindo, lindo, lindo. Também ele é
levemente evasê, quase um godê. E tem essas duas aberturas. Aqui é a minha bermuda, tá? Da Trifil. Tem a abertura aqui e aqui na lateral. Eu peguei o M, ficou confortável, bonito. E a alcinha regulável também. Ele tá custando R$ 299,90. Aqui, obviamente, você não vai usar com a bermuda. Vai ter que usar aí com uma peça íntima mais baixa, né? Aqui, para não aparecer. E é isso, gente. Muito bonito. Deixa eu ver se ele tem forro. Acho que tem sim. Tem. Deixa eu confirmar aqui para não dar informação. Ah, tem sim. Inclusive o forro dele é bem, olha, comprido. Então tá. Muito lindo. Gostei. Bonito mesmo. Vamos pro próximo? Vamos lá. Agora mais uma peça da edição limitada de festas. A Glam chegou esse macacão aqui, maravilhoso nesse tom. É um rosé antigo. Ele tem todo esse trabalho aqui na frente, um drapeado muito bonito e abre. Olha só que bacana. Ele tem uma segunda parte aqui dentro, tá? Olha, dá para vocês verem melhor. Ele é bem bonito, bem diferente, bem fashionista. Atrás também tem essa abertura. Olha aqui atrás, ele não é para usar com sutiã, não é? Porque fica aparecendo. E aqui ele tem um botãozinho daquele pequenininho. Eu gostei dele. Ele me lembra aquelas roupas futuristas, sabe? Então, aqui embaixo ficou bem legal também. Tem barra italiana. Vou mostrar o tecido dele. É acetinado. Muito leve, muito bonito. Aprovadíssimo também. Eu peguei no M. Tá R$ 279,90 da A Collection. Deixa eu só confirmar o tamanho. Isso, M, tá? MM. Tem zíper aqui na lateral. Aqui, ó. Ele ficou bom. Pra quem gosta de um macaquinho, esse daqui eu super recomendo porque ele é diferente, bonito e a cor tá realmente bem assim, cor de batom. Quase a cor do meu batom. É isso, vamos pro próximo. Vamos para mais um look da Cortelli. Eu peguei essa blusa agora de manga comprida, tudo no linho, mesmo trabalho do vestido. Na verdade, é uma bata. Vou tirar ela para vocês verem o comprimento. Eu coloquei ela de todo jeito aqui, porque eu vou tirar ela mesmo. Mas olha só como fica bonita com a calça. Mesma estampa e o mesmo tecido. É um conjunto também. Bonito, não é? Linda. Essa calça, ela é 40, tá? Só que ficou o zíper aqui exposto. Então, eu não sei se é defeito dessa peça ou se todas as 40 está com o zíper exposto. Eu me incomoda. Talvez eu levaria 42, só por causa do zíper. Mas também eu não provei a 42. Pode ser que ela não fique tão bonita no corpo como a 40 ficou pra mim. Eu gostei da maneira como a 40 vestiu. Mas eu teria que pegar uma outra, tá? Eu vou ficar devendo uma outra 40. Pode ser que seja só um defeito da peça. Mas a princípio ficou boa a 40. Olha, ficou certinha. Eu acho que a 42 ia ficar bem largona lá embaixo, sabe? Enfim, vou ficar devendo uma outra 40. Acredito que seja só um defeitinho mesmo. Agora, olha o botão disso. É uma aladinho, não é? Bem bonita, gente. Confortável. Ela é bem gostosinha. É um viscolinho bem agradável e leve. A bata também tá bem bonitinha. Tem um caimento bom. Essa é a M. Tá custando R$ 199,90. E é isso, Cortelli. A calça R$ 279,90. 40 Cortelli. Vem com um botãozinho extra. Ela tem dois botões aqui atrás, ó. Tá? Ó, tem um botãozinho. A gente já botou dois aqui e fica esse aparecendo. Mas ela tá linda. Gostei. Tirar a batinha agora pra vocês verem. A bata.
Lindíssima também, aqui com a bermudinha, hein? Já é um outro look. Olha só o tamanho dela, cobre o quadril, cobre aí atrás. Perfeita, perfeita. Ok? Partimos pro próximo. Agora eu trago outra proposta de blusa para usar com essa calça ou com qualquer outra. Ela também é da Quartelli, é uma blusa de tricoline com a gola padre, não é? Tem um botãozinho aqui dourado e tem todo esse trabalho também das argolinhas. E ela é desse modelo, a manga bufante, da metade para baixo, elástico aqui no punho. Essa é a M, ficou boa, pegaria mesmo a M para mim. Coloquei ela por dentro, atrás ficou assim. Olha como ela, o recorte dela é bem bonita. É aquela blusa diferenciada, né? Que você chega chegando e as pessoas ficam, ó, que linda! É essa daí, muito, muito diferente, muito bonita. Esse trabalho aqui tá divino, gente, muito bonito mesmo. Tá de parabéns a Quartelli. R$ 239,90 é o preço dela, M Quartelli. Ok? Vou tirar aqui para vocês verem. Isso daqui até com jeans simples fica bom. Valoriza o look, sabe? Ela é mais curtinha, vem até aqui, na metade do quadril. E é isso. Aprovadíssima. Vamos pro próximo. Agora mais uma peça da linha Festas aqui da Renner. Eu peguei esse top maravilhoso, todo prêt-à-porter, muito lindo, no branco, tá? Ele tem esse trabalho, esses babados aqui, olha, costurado. O busto fica bem estruturado também. Ele é acetinado. Isso daqui é uma delícia, gente. Você pode usar mais para baixo, não é? Ou mais para cima. Ele tem um elástico aqui. E atrás também tem. E ele tem um zíper bem aqui. Essa coleção, tá até escrito aqui, gente, ela é edição limitada. Então, são poucas peças já para você ficar exclusiva aí com o seu look, sem problema de encontrar muita gente com a mesma roupa na festa, não é? O tecido, como eu falei, é acetinado de qualidade, uma delícia de se usar, confortável. E eu gosto desse volume que eu acho que deixa a gente bonita. Vamos falar o preço, se eu conseguir achar. Se eu não conseguir, eu falo depois no próximo look. É, tá bem aqui atrás. A calça eu já tinha mostrado para vocês no último vídeo, lembra? Eu pensei em pegar a branca, mas vocês já devem estar cansadas, né, de ver aquela calça branca, então eu trouxe novamente a verde. E ela tá custando R$ 209,90. Lembrando que os links vão ficar aí embaixo no box de descrição. Ok? Vamos pro próximo. Eu vou falar o preço do top. Gente, o preço do top é R$ 239,90. Peguei no 40, ele é da A Collection. Para terminar o vídeo, eu queria mostrar para vocês macacão. Começamos o vídeo com vermelho e vamos encerrar com uma peça vermelha lindíssima da Quartelli. E essa peça, ela lembra muito o meu blazer, porque ele tem essa textura, a mesma textura do blazer. Ele é mais enrugadinho, tem um trabalho, sabe? Ele é muito gostoso. Esse macacão também, ele é bem leve e ele veste super bem. Ele é tipo modelagem reta, que deixa a gente mais magrinha, sabe? Dá a impressão que a gente é mais magrinha. E temos também esses bolsos de enfeite com um botão característico aí da Quartelli. Decote V, atrás ele é todo fechadinho. Eu peguei no M. Peguei no M, tá? Veste bem, confortável, tem bolso. Faria a barra, porque eu tenho 1,58 m, então tiraria um pouquinho. O cavalo dele tá um pouquinho para baixo, mas eu pegaria mesmo o M por causa do busto, então eu deixaria assim, tá? Eu acho até elegante. Eu prefiro assim do que o cavalo muito em cima, marcando. Então tá legal assim. Tem dele na versão branca, já pro Réveillon. Esse ficaria pro Natal, o branco pro Réveillon. E você sempre pode brincar colocando um blazer aqui, né? O blazer da coleção da Quartelli. Gente, amei, aprovadíssimo, nota 10. O preço dele tá, não preciso nem ver, eu já sei. R$ 299,
M. Cortelli. Mais uma vez, super recomendo aí para quem quer passar o Natal de macacão. E a coleção da Reine de final de ano, ó, tá maravilhosa. Amei fazer esse vídeo. Espero que vocês também tenham gostado. Escrevam aí embaixo o que vocês quiserem. Fiquem de olho no primeiro comentário para ver se tem alguma promo da Black Friday. E deve ter, sempre tem. Beijão, até o próximo. Tchau, tchau.